Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo de Study Boy por aqui, voltando das férias. Bom, fazia um tempo que eu já não fazia study vlog, mas agora eu vou fazer porque tá voltando as aulas e eu tenho que estudar porque eu tenho vários testes. Bom, já tô aqui com o meu caderno inteligente e olha só, eu tava estudando ciências. Bom, como vocês podem ver, aqui já tem a anotação sobre a lua, ficou muito colorida. Olha esse título neon lindo, ó, vários títulos diferentes com cores diferentes. E aqui eu fiz os números bem grandes com contorno. Bom, agora eu vou abrir o meu livro porque eu vou fazer um resumo baseado nessas coisas, porque esse da lua, gente, eu tô estudando, só que ele não vai cair nesse teste em específico. Bom, eu separei essas duas brushes, eu gosto muito de usar brush, principalmente essas da Le Plume. E olha só, eu escrevi teste, né, de laranja, essa combinação ficou muito linda, não sei como eu nunca tinha pensado. Olha só que combinação colorida e vibrante. E pra quem não sabe, gente, eu já mostrei vários títulos desse tipo aqui com contorno e também com esse degradê lá no meu Insta, que é @giovannamibax, que tem muitas ideias de títulos sem lettering, com lettering, e aqui no Shorts do YouTube também. Ficou muito lindo, eu fiz ali uns detalhes e eu vou começar usando o laranja, eu vou intercalando. Bom, primeiro eu vou estudar os movimentos da Terra, depois eu vou partir para outros conteúdos. Mas aquele da Lua, a anotação ficou muito linda, porém não vai cair nesse teste. Bom, a gente tá estudando os movimentos da Terra e eu comecei com a rotação. Você tem que decorar ali quanto tempo demora. É aproximadamente 24 horas, alguns professores não cobram exatamente. Eu pessoalmente coloco sempre aproximadamente 24 horas. E também vai ter o movimento de translação da Terra. Como vocês puderam ver, eu comecei ali o asterisco de laranja, depois eu fui pra roxo, depois eu fui pra laranja, depois eu fui pra roxo e agora laranja de novo. Eu tô tentando intercalar bem as cores, porque um de cada eu não acho que fica tão legal. Fiz bastante setas, que é uma dica que eu dou pra vocês, eu acho que fica muito legal. Esse resumo, ele tá bem colorido, apesar de ter duas cores, vocês me entendem, né? Porque eu usei bastante as cores. Bom, ficou bem linda essa parte aí e às vezes eu preciso buscar algumas respostas aqui. E eu também gosto, por exemplo, desse questionário que a professora faz, que é mais ou menos um simulado. Algumas questões caem, algumas não, mas caem coisas parecidas. E eu gosto de botar possíveis perguntas que podem cair na prova sobre o questionário sobre essa matéria. Então eu peguei os movimentos da Terra, peguei as perguntas que podem cair na prova e escrevi ali. É uma dica que eu nunca tinha dado aqui pra vocês, porque eu nunca tinha feito, mas assim, se vocês tiverem questionário, simulado ou até exercícios de livros baseados assim no teste que ela vai fazer, é uma dica bem legal, eu acho que você consegue, né, ter uma noção, e caso caia você já vai lembrar. E esse resumo aqui, ele não tá um resumo muito difícil de entender, eu sublinhei várias coisas, eu tentei resumir bastante mesmo, não botei muita escrita, porque no final, gente, não é isso que cai. No final são as coisas básicas que caem, né? Bom, eu terminei aqui Movimentos da Terra, agora a gente vai pra próxima página. Esse conteúdo é um pouquinho diferente, na realidade não tem tanto a ver, mas os conteúdos de ciências são bem misturados. Bom, é as estações do ano, só que não é, sabe, ai, o que é, verão, que é inverno, enfim, são solstícios, equinócios, e sim, pode até ter a ver com a rotação, translação da Terra, só que esse não é o ponto. Eu tô estudando como duas coisas separadas, a gente não tá fazendo a ligação entre os dois, se tiver ou não, a gente não tá fazendo, a gente estuda os conteúdos mais ou menos separados, então eu separei, né, o título, fiz outro título para as estações do ano, eu botei os solstícios primeiro, depois os equinócios, e eu fiz questão de botar com caneta colorida as datas e as coisas importantes, e eu botei o nome de cada um, botei o que acontece, né, marca o início de tal coisa, marca, enfim. Eu acho que é bem bom de você decorar assim, porque tudo bem, você vai entender, mas você tem que saber pra prova. E esse é um método muito legal também, né, como já falei pra vocês várias vezes, fazer bastante colorido, bastante organizado, um resumo perfeito. Assim, não tem como ir errado, gente, não tem como dar errado, você vai ir bem na prova, com certeza. Bom, agora com a volta às aulas vai ter bastante study vlog, porque vocês sabem que é uma coisa que eu adoro gravar pra vocês, porque eu tô sempre revisando, fazendo outros resumos, principalmente eu pego, passo a limpo, e eu já considero isso um study vlog, vocês gostam bastante, inclusive eu recebi um comentário, queria muito agradecer, de uma menina que se inspirou aqui nos meus vídeos, e ela disse que tirou 8,7 em geografia, que foi muito bem,
E eu tento usar essas dicas que eu dou pra vocês e eu espero que vocês usem também, porque pelo menos nessa prova aqui eu tenho certeza que vai funcionar. Porque era uma matéria assim que eu tava totalmente perdida, porque é bastante decoreba na solstice equinócio, tem que saber as datas, enfim, e agora eu tô indo muito bem. Outro método, né, que é muito simples, é só você pegar o livro. O meu livro não tem todos os conteúdos, né, muitos desses aqui que eu tô botando não tem. Mas se o seu livro tiver, você consegue estudar pelo livro. E na maioria das vezes tem bastante exercício no livro e também tem a resposta, né, no final. O meu, na realidade, só tem a resposta de matemática, mas o resto não tem. Só que eu tento fazer alguns exercícios quando eu tô meio perdida, assim. E também você adianta os temas, né, porque pelo menos os meus professores pedem muito exercício do livro como tema. Bom, segundo trimestre eu tô tentando estar bem focada pra tirar notas bem boas. No primeiro trimestre eu fui bem, mas eu gostaria de ter ido melhor. E olha só que lindo que ficou esse resumo. E é esse tipo de resumo que te motiva a estudar. Eu espero muito que vocês tenham gostado, eu amei e me motivei muito com esse resumo. Então, um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!